Dieta depois dos 30 anos. Você se lembra como costumava brincar sobre como era difícil você engordar quando era mais nova? E agora parece que as dietas e exercícios não funcionam mais como aos 20 e poucos anos, não é verdade? E essa brincadeira não parece mais uma piada quando explicada novamente depois dos seus 30 anos. Isso porque a partir dos 30 anos de idade, geralmente o metabolismo tende a ficar mais lento a cada ano que passa, ou seja, nosso corpo passa a consumir menos energia. Além disso, a tendência é que a disposição para praticar atividades físicas se torne menos frequentes e o estresse aumente. Todos esses fatores contribuem para que as pessoas ganhem peso conforme vão se tornando mais velhos, fazendo com que um plano de dieta se torne cada vez mais difícil e desanimador. Mas espere, eu disse difícil, mas não impossível. Então no vídeo de hoje vamos entender por que é tão difícil perder peso depois dos 30 anos e o que você pode fazer para reverter essa situação e voltar a emagrecer com saúde. Mas antes, não esqueça de deixar o seu gostei e vamos pro vídeo. Bom, o maior culpado por trás das mudanças de seu corpo depois dos 30 anos são os hormônios. Esses são os mensageiros químicos que controlam a maioria das funções corporais. Quanto mais você se aproxima da menopausa, mais os níveis de estrogênio, progesterona e testosterona ficam alterados. E essas alterações hormonais provocam uma série de mudanças, desde a diminuição da densidade óssea até alterações no humor, aumento da gordura abdominal e perda de massa muscular. Então sim, você pode culpar seus hormônios se você passou dos 30 anos e está com dificuldade de perda de peso. Isso porque os níveis mais baixos de estrogênio contribuem para um metabolismo lento e você começa a acumular mais gordura, especialmente em torno da cintura, diz a nutricionista Melissa Burton. Pesquisadores descobriram que alterações hormonais causadas pela pré-menopausa e menopausa contribuem para mudanças na composição corporal, acúmulo de gordura e distribuição da gordura. No entanto, a melhor maneira de manter o seu metabolismo saudável é praticando atividade física, diz a personal trainer Vera Trufunovic. Ela recomenda uma combinação de treinamentos de força e exercícios cardiovasculares, como dança ou aulas de boxe, por exemplo. Além disso, siga uma dieta com alimentos ricos em fibras. Enquanto o brasileiro em média come 10 gramas de fibra por dia, você precisa de 25 a 35 gramas por dia. Além disso, conforme você envelhece, especialmente quando você ganha peso, o corpo começa a se tornar resistente à insulina, que é um hormônio responsável por regular os níveis de açúcar no sangue. E como resultado, o açúcar no sangue chega a níveis mais altos, porque as células não estão absorvendo mais com tanta facilidade. E como resultado, você não só terá um desejo aumentado por comer, mas também coloca você em um maior risco de desenvolver diabetes tipo 2. E por fim, seus padrões de sono mudam. Muitas mulheres relatam dificuldade de dormir à medida que envelhecem, ou talvez simplesmente não se sinta descansada mesmo depois de uma noite inteira de sono, o que significa que você terá menos energia para se exercitar. Bom, agora que entendemos por que é tão difícil perder peso depois dos 30 anos, agora eu vou compartilhar com você o que você pode fazer para reverter essa situação e voltar a emagrecer com saúde. Número 1. Consumir chá de tulsi. A disfunção hormonal é um problema sério para a maioria das mulheres depois dos 30 anos. Como falei há pouco, depois dos 30 anos, as funções hormonais no corpo de uma mulher passam por mudanças drásticas e, eventualmente, contribuem para o ganho de peso. Então, para ajudar a manter os seus hormônios estáveis, tente tomar chá de tulsi. Esse chá é conhecido como manjericão sagrado. Ele oferece uma ampla variedade de benefícios para a saúde, tornando o chá uma bebida muito popular e apreciada em todo mundo. Além de ajudar a relaxar e aliviar sintomas de estresse e ansiedade, o chá de tulsi melhora a qualidade do sono, auxilia na regulação do índice glicêmico e previne o desenvolvimento de doenças crônicas. As propriedades do chá também atuam na melhoria das condições que afetam a saúde respiratória, na redução de processos inflamatórios, na saúde digestiva e na circulação sanguínea. Além disso, fique atento ao seu nível de iodo para evitar qualquer tipo de problema na tireoide. Número 2. Saúde óssea. O melhor plano de dieta não deve incluir apenas uma preocupação com a perda de peso, e sim incluir o cuidado de todo o corpo também. Sabe-se que os ossos de uma mulher são mais frágeis do que os ossos de um homem. Então, se você tiver mais de 30 anos, é hora de começar a cuidar mais dos seus níveis de cálcio. Então, adicione leite, iogurte, requeijão, queijo, brócolis e amêndoas à sua alimentação. Osteoporose normalmente atinge mulheres após a menopausa, então a única maneira de reverter isso é uma absorção regular de cálcio durante toda a sua vida. Número 3. Use suplementos alimentares. A verdade é que os suplementos podem ser um grande atalho para você obter os nutrientes que precisa, tanto para emagrecer como para ter uma boa saúde. Portanto, suplementos como vitamina D, vitamina K, probióticos e principalmente suplementos à base de fibras solúveis, quando consumidos regularmente, podem suprir a necessidade desses nutrientes e otimizar sua perda de peso independentemente de sua idade. Número 4. Faça uma caminhada diária. Bom, adicionar uma caminhada diária à sua rotina significa que você deu o primeiro passo para alcançar a perda de peso de forma saudável. Os benefícios da caminhada diariamente são muito variados e podem incluir redução do inchaço das pernas e tornozelos, prevenção de obesidade, melhora da circulação sanguínea, fortalece os músculos do corpo, melhora a postura corporal, melhora a ansiedade e estresse, é bom para o relaxamento dos músculos, nucas e ombros e prevenção de complicações cardiovasculares, como infarto e hipertensão. Para usufruir dos benefícios, a pessoa deve caminhar pelo menos 2 horas e meia por semana e começar a praticar outros hábitos saudáveis, como realizar uma dieta
equilibrada. Número 5. Aumente o seu consumo de ômega 3. Quer ver grande parte das causas que atrapalham a perda de peso ficarem menores? Então adicione peixe à sua dieta. Uma pesquisa publicada no Obesity Reviews revela que o consumo de ômega 3 ajudou a perder peso e mantê-lo a longo prazo. E para mulheres com mais de 40 anos, peixes ricos em ômega 3, como salmão e atum, por exemplo, são uma ótima escolha. Estudos indicam que adicioná-los à sua dieta pode reduzir os sintomas de ondas de calor em mulheres com menopausa e pré-menopausa. Número 6. Tome vinho tinto. O vinho tinto é uma boa fonte de resveratrol. O resveratrol é um fitonutriente produzido em plantas que ajuda a melhorar a sua saúde, pois atua prevenindo o câncer, melhorando a aparência da pele, diminuindo o colesterol e eliminando toxinas do organismo. Além disso, um estudo de 2014 publicado no Journal of Translational Medicine revela que a suplementação de resveratrol foi eficaz na melhoria de problemas hormonais em mulheres em pós-menopausa com excesso de peso. Portanto, o vinho tinto, quando consumido com moderação, reforçará seus esforços de perda de peso. Número 7. Alimente seu intestino. Colocar sua saúde intestinal é uma boa ideia, não importa a sua idade. Mas depois dos 30 anos é essencial. Melhorar sua regularidade digestiva com alimentos ricos em fibras, como aspargos e verduras, por exemplo, pode ajudar a reduzir o risco de câncer de cólon e pode até ajudar a regular os hormônios que acompanham a menopausa. Pesquisadores da Escola de Medicina da Universidade de Tufts também descobriram que a fibra é eficaz na redução da concentração de estrogênio na corrente sanguínea, ajudando a evitar as ondas de calor e as oscilações de humor que podem afetar a meia-idade. Número 8. Ajuste as suas expectativas. Embora a perda de peso após os 30 anos seja absolutamente possível, manter as expectativas realistas sobre a rapidez que você vai perder esses quilos pode ajudar você a permanecer no caminho certo a longo prazo. Administrar bem as suas expectativas em relação à sua perda de peso pode evitar que você fique desanimada se você não estiver perdendo peso num ritmo tão rápido quanto você esperava. Bom, essas foram algumas estratégias úteis para ajudar você a perder peso. No entanto, existem alguns alimentos que depois dos 30 anos você deve eliminá-los da sua dieta. Então, a seguir você verá os 6 alimentos para eliminar da dieta depois dos 30 anos. Número 1. Refrigerante. Se você toma refrigerante com frequência, devo dizer que você deve considerá-lo seu arqui-inimigo. Isso porque, além deles serem pobres em nutrientes, são ricos em substâncias corrosivas e potencialmente cancerígenas. Além disso, os refrigerantes são uma das principais fontes de açúcar na dieta de nós brasileiros, fazendo com que ela seja um dos grandes causadores de ganho de peso nos dias de hoje. Além disso, de acordo com uma pesquisa publicada na revista Epidemiology, mostra que beber uma ou mais bebidas açucaradas por dia está ligada à redução de fertilidade tanto para homens quanto para mulheres. Simplificando, se você tem mais de 30 anos e quer emagrecer e ainda ter filhos, fique longe do consumo de bebidas açucaradas. Número 2. Biscoito recheado. Todos nós estamos acostumados a consumir esses lanches rápidos, mas infelizmente consumi-los não é uma boa ideia, principalmente depois dos 30 anos. Isso porque, como falei há pouco, o açúcar em qualquer forma causa múltiplas alterações no organismo, desde estreitamentos das artérias até desequilíbrio hormonal. Além disso, até mesmo o nosso microbioma, que são as bactérias boas em nosso intestino, são afetadas com o consumo de açúcar refinado. E se já não fosse ruim o bastante, o consumo de açúcar aumenta a insulina e, consequentemente, a inflamação do corpo, e pode fazer com que a nossa pele envelheça mais rapidamente através do processo de glicação. Esse é um termo bioquímico para a ligação de moléculas de açúcar à proteína, gordura e aminoácidos, que é uma característica do envelhecimento. Então, ao invés de doces processados, escolha sempre frutas inteiras. Número 3. Margarina. Trocar a manteiga por margarina definitivamente não é uma opção saudável. Isso porque algumas marcas contêm óleos hidrogenados como gordura trans, e com apenas 1 a 2 gramas por dia de gordura trans, já pode ter um impacto negativo no colesterol e na saúde do coração, então é melhor evitá-los. Então, sempre leia atentamente os rótulos dos alimentos ou opte por opções mais saudáveis, como a manteiga, por exemplo, que é um ótimo substituto da margarina, ou óleos vegetais, como o de coco, por exemplo, para fritar seus alimentos. Número 4. Pipoca de micro-ondas. Quando a pipoca é feita em sua forma natural e feita com óleo de coco, ela é incontestavelmente um lanche saudável. Mas não só a pipoca, como muitos outros alimentos, a indústria conseguiu transformar em algo prejudicial à nossa saúde. E a pipoca de micro-ondas é um exemplo. Essa pipoca é rica em gorduras saturadas, gorduras monoinsaturadas, gorduras polissaturadas, conservantes e aromatizantes. Como exemplo, temos o diacetil, que é uma substância que simula o aroma e alguns sabores de pipoca. No entanto, essa substância está ligada ao desenvolvimento de Alzheimer. Para você ter ideia, as pessoas nos Estados Unidos que trabalham em fábricas de pipoca de micro-ondas se aposentam 2 vezes mais cedo do que as pessoas que trabalham com mineração. Portanto, é importante evitar esses alimentos, principalmente se você já passou dos 30 anos. Número 5. Alimentos enlatados. Você provavelmente considera a sopa ou sardinha enlatada um alimento prático e às vezes até saudável. No entanto, a grande maioria dos alimentos enlatados tendem a conter altas doses de sódio, e pesquisas mostram que as pessoas com mais de 30 anos tendem a não conseguir filtrar o excesso de sódio com tanta facilidade. Além disso, altos níveis de sódio na dieta podem elevar a pressão arterial e também podem aumentar o risco de osteoporose. Além disso, à medida que envelhecemos, também somos mais suscetíveis à retenção de líquidos. Portanto, reduzir o sódio pode ajudar a reduzir o inchaço indesejável. Número 6. Bebidas esportivas. Bom, você já sabe que refrigerante é ruim para
para você. No entanto, muitas pessoas acreditam erroneamente que bebidas esportivas são saudáveis. No entanto, elas não são. Isso porque ela contém uma alta concentração de açúcar. E esses açúcares não apenas aumentam o ganho de peso, mas também aceleram o envelhecimento, aumentam a inflamação e têm um impacto negativo na memória e no aprendizado. Bom, espero que você tenha gostado do vídeo de hoje e se gostou, não esqueça de curtir, compartilhar e comentar o que achou. Até a próxima!